Sejam todos muito bem-vindos a mais uma edição do Programa do Povo. Estamos chegando, gente, ao vivo, através das ondas amigas da Rádio Teresópolis, em AM 1510. Ao vivo com você, através também do nosso Facebook. A partir de agora, para a galera toda que acompanha em nossa página no Facebook, aquele abraço, aquele carinho especial e um beijo, beijão para todo mundo que está sempre ligado com a gente. Ao vivo na página da Rádio Teresópolis no Face, Rádio Teresópolis, Tere TV e Teresópolis Jornal. No Facebook você acompanha tudo o que acontece em nossa cidade. Se você ainda não curtiu a nossa página, curte lá e acompanhe as informações e as notícias. Para você que já curtiu, já está sendo notificado. E eu peço a galera do Facebook, deixa aí a sua curtida, o seu comentário e compartilhe o programa para que todos os seus amigos e amigas possam assistir a gente. Mando aqui um abraço também para a galera toda que acompanha pela Rádio Teresópolis, em AM 1510. Um abraço para a galera toda ligada com a gente na Tere TV, canal 11, a TV do povo, a TV que você assiste, a TV que você compartilha para todo mundo, a Tere TV, canal 11. E a galera do YouTube, você que já acompanha a gente, já segue a nossa página no Facebook, aquele abraço carinhoso para todo mundo aí no Face, um abraço para vocês, tá bom? É, no Face e no YouTube. O canal no YouTube é Tere TV. Olha, a galera já tá participando com a gente no Facebook. Aline Veríssimo. Alô, Aline. Um beijo, beijão pra você, Aline. Rayan Araújo. Alô, Rayan. Aquele abraço, meu querido. Marcelo Mitidieri. Oi, Lu. Bom começo de semana pra você. Um forte abraço. Valeu, Marcelo. Helenice Brígido. Bom dia, Luciano. Bom trabalho. Obrigado, Helenice. Um beijo, beijão. Vamos lá, galera. Comentando o programa, deixa aí o seu comentário. Participa com a gente através do nosso Facebook e através também do nosso WhatsApp. O WhatsApp já está liberado, 994460919. Esse é o nosso WhatsApp, 994460919. Olha aí no Facebook, a Rosilene Monteiro. Oi, Rosi, um beijo para você. Tudo de bom, obrigado aí pela audiência e o carinho. No programa de hoje, nós vamos falar sobre os números do Covid-19. E vamos também trazer os detalhes, já que o prefeito Vinícius Clausen, na sexta-feira passada, informou que tomaria medidas para conter ou para testar a população. Cobramos ao longo de toda a semana um posicionamento do prefeito Vinícius Clausen. Eu vou falar qual foi o posicionamento dele, inclusive com a enquete do dia para você participar, para você dar a tua opinião aqui com a gente. Nós vamos falar sobre as novas medidas de enfrentamento à Covid-19 em Teresópolis. Vamos falar ainda, olha, a prefeitura municipal divulga que pelo terceiro mês consecutivo o saldo de contratação de empregos é positivo. O prefeito, primeiro ele disse que a saúde está uma beleza, está uma maravilha. E agora o prefeito disse que pelo terceiro mês, né, a cidade vem gerando muitos empregos. Legal, vamos falar sobre isso. E ainda, vamos falar sobre o aumento do fluxo de veículos na rua Manuel Dias. O pessoal da Barra já não aguenta mais, não é? A mudança no trânsito que foi feita nesse ano, não é? Muitas foram alteradas. Infelizmente, o pessoal da Barra continua sofrendo. Daqui a pouquinho vamos falar sobre isso. Vamos falar também sobre marginal que furtou uma loja no centro de Teresópolis e um outro que furtou carteiras de manobristas em estacionamento no centro. É a cidade. Daqui a pouco, no Repórter Policial Meio-Dia, o nosso amigo Ronaldo Ramalho vai trazer detalhes. Vou falar ainda para você que acompanha o programa do povo. Pacientes com Covid-19 no Rio aguardam na fila por uma vaga em hospitais. No programa de hoje, uma notícia triste que vem de Rio das Ostras. Uma criança de 2 anos foi baleada.
baleada. Daqui a pouquinho os detalhes e a informação para você. Segundo as primeiras notícias, seria aí uma vingança contra o pai da criança. Que absurdo, hein, gente? Daqui a pouco os detalhes no programa do povo. Mandando um abraço aqui pro Alcemar Teodoro. Alô, Alcemar, aquele abraço, meu amigo. Ah, deixa eu ver, Nilda Gonçalves também tá acompanhando a gente pelo Facebook. A galera do Face aí ligada com a gente, obrigado pela companhia. A galera do WhatsApp, 994460919. Participação aqui da Rose, lá do bairro do Rosário. Oi, Luciano, tô ligada no teu programa, acompanhando você sempre. Manda um beijo, beijão pra minha mãe, Dona Ruth, ela te ama. Oi, Dona Ruth, alô, Rose, um beijo pra você, obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência, valeu mesmo a companhia de todos vocês. Vamos lá, vamos começar o programa de hoje, vamos trazer informações pra galera que acompanha o programa. O Alcemar acompanhando a gente em Nova Iguaçu, valeu, meu querido, aquele abraço aí pra toda a galera de Nova Iguaçu. Olha só, gente, eu vou começar falando, antes mesmo dos números do Covid-19 em Teresópolis, eu quero começar falando sobre as medidas de enfrentamento à Covid-19, sobre as medidas de enfrentamento do Covid-19, preste bastante atenção, que o prefeito Vinícius Clausen tomou na sexta-feira e que a partir de hoje, segunda-feira, estão valendo. Preste bastante atenção. Deixa eu mandar aqui um abraço para Carla Pfister. Carlinha, beijo, beijão, meu anjo, meu amor, um beijo para você, obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência, tá bom? O Alcemar dizendo que o programa é 10. Obrigado, Alcemar, o programa só é bom porque é o povo que faz. Aqui o povo fala. Vamos lá, novas medidas de enfrentamento que o prefeito Vinícius Clausen tomou. A nossa cidade, Teresópolis, vem tendo aí um número alto de casos de Covid-19. Quase todos os dias estamos acima de 50 novos casos. Para você ter uma rápida noção do que isso pode dizer para a gente, simples, vou falar para você. Em uma semana, 300 novos casos, no mínimo. Em uma semana, 300 novos casos de Covid-19. Em um mês, chegamos a 1.000 casos novos, no mínimo, de Covid-19. Isso é para deixar, né, você entendendo os números do Covid-19. Então, são números assustadores. Morreu dois jovens. Um jovem, um funcionário do futebol, Teresópolis Futebol Clube, jovem, infelizmente, os jovens de nossa cidade, isso nós temos que dizer, não estão preocupados. Por onde você passa, tem aquela aglomeração de jovens. E aí, eu vou trazer a enquete do dia para você dar a tua opinião, porque é o seguinte, vamos pegar aqui agora, olha só. O gabinete de crise informou sobre as novas medidas de enfrentamento à Covid-19 em Teresópolis, vigentes a partir desta segunda-feira. Então vamos aqui a elas. O prefeito decide, então, junto com o gabinete de crise, a ampliação da testagem nos postos de saúde. Qualquer pessoa com sintomas poderá ser testado nas unidades após avaliação clínica. Para você entender, tá com qualquer sintoma do Covid-19, procure o centro de triagem, procure o centro de testagem, o Pedrão, o posto de saúde Tirodó, procure o atendimento médico e você será testado, coisa que não acontecia, nem todos eram testados. Agora o prefeito garante a testagem. Vamos continuar aqui. Novo protocolo de avaliação clínica e laboratorial no Pedrão para identificação precoce dos casos. Ok, bacana. Eu estou acessando aqui a página do Facebook da prefeitura.
para poder mostrar para você que acompanha o nosso programa. Centros de triagem e testagem do Pedrão e EPEM possam realizar também testes PCR com mobilização de novas equipes. Então, o prefeito garante novas equipes, garante também o teste que não estava sendo feito pela prefeitura, o PCR, aquele do cotonete, que é um teste que incomoda muito, mas a prefeitura também disponibiliza. Vamos aqui, então, estamos falando, vai compartilhando o programa, porque eu já vou trazer aqui a enquete do dia e algo que, na minha opinião, é muito contraditório. Muito contraditório. E eu vou falar sobre isso aqui no programa. O atendimento clínico e testagem em Bom Sucesso e Água Quente passam a ser realizados nas unidades de atenção primária à saúde, 24 horas de Bom Sucesso e de Água Quente, de segunda a sexta-feira, das 8 às 17 horas. Atenção, moradores de Água Quente. Atenção, moradores de Bom Sucesso. Vamos lá. Falando sobre os testes. Agora passam a ser de segunda a sexta, das 8 às 17 horas. Vamos lá. Mais informações. Novo centro de triagem e testagem passa a funcionar no SPA Eitel Abdala, o famoso Tirodor, no bairro de São Pedro, com atendimento de terça e quarta, das 8 às 17. Atenção, moradores do bairro de São Pedro. Vocês podem procurar nesta terça e nesta quarta o Tirodor para poder fazer aí uma testagem, para poder receber o atendimento médico. Ampliação de 214 leitos do estado, aumentando a segurança do município em relação a leitos Covid-19, uma vez que a regulação de vagas é estadual. O prefeito aqui inclui as vagas liberadas pelo governo do estado como um trabalho de ampliação do Covid-19. Na verdade, isso pertence ao governo do estado. Convocação de reunião pelo prefeito com entidades comerciais desta sexta. Foi o que aconteceu. Mas vamos lá. Vamos ao contraditório. Eu cobrei aqui na semana passada. Eu falei durante a semana inteira que vários municípios estavam tomando atitudes para conter o coronavírus. E eu falei aqui no programa, para todo mundo ouvir, para quem acompanha o programa do povo, que o prefeito Vinícius Clausen, o prefeito reeleito com mais de 45 mil votos, o prefeito o qual grande parte da população confia nele para que nos próximos 4 anos ele faça algo pelo povo, eu cobrei aqui no programa que fosse feito algo e dei 3 opções ou 3 dicas. Não sou vereador, não sou secretário, não tenho nenhum cargo público, apenas sou jornalista, radialista, e eu sugeri que o prefeito Vinícius Clausen aumentasse e realizasse uma testagem rápida na população. Sugeri também, principalmente, que a fiscalização aumentasse. Mas, infelizmente, a única atitude tomada pelo prefeito até agora foi aumentar a testagem na cidade, colocando em locais que não tinha todos os dias, colocando testes PCR para que a população pudesse utilizar e também, para a galera que acompanha aí o programa do povo entender, ele fez aí, ele trouxe, né, essas mudanças em alguns bairros. Bom, vamos lá. O contraditório. Vê se você que está acompanhando o programa, aumenta o volume aí do seu rádio, aumenta o volume do seu celular, para que você possa acompanhar. Aqui estão e foram as que eu disse as mudanças. Sabe o que o prefeito Vinícius Clausen liberou na semana passada? Música ao vivo. Bares, lanchonetes, restaurantes e afins. Está liberado a música ao vivo. Aí eu te pergunto, você que está acompanhando o programa do povo, você acha certo
Você acha certo a prefeitura liberar música ao vivo em restaurantes, lanchonetes, fazendo com que as pessoas acabem indo mais e cause aglomeração? Porque o que donos de bares, restaurantes dizem é que eles iriam tomar as medidas cabíveis. Mas nós sabemos que não são todas. Eu, por exemplo, passei por uma pizzaria que a pizzaria estava tão lotada, que até para chegar no caixa era difícil. Nós já estamos vendo o descumprimento das regras pelas igrejas. E aqui vai um puxão de orelha, sim. Sim, porque quando nós falamos de música ao vivo em bares, em restaurantes, nós também temos que lembrar que tem muitas igrejas que tá com banda, com igrejas lotadas. Seja evangélica, seja católica, seja os centros. Aqui, gente, nós estamos falando de tudo. Para que não pareça que seja algo contra o bar, uma lanchonete, não é isso. Só que não tem fiscalização e a propagação do vírus está acontecendo. E eu vou mostrar para você através dos números que o gabinete de crise liberou neste domingo. E aí eu te pergunto, você que está acompanhando o programa, você concorda que tem que haver mais fiscalização por parte da prefeitura, já que a população, infelizmente, não estão tomando os cuidados que deveriam tomar? Porque essa é a mais pura verdade. Nós temos que ser francos e verdadeiros. Isso não é só em Teresópolis. Não é. Não é só em Teresópolis. A população brasileira, o povo brasileiro, na grande maioria, está achando que a pandemia acabou. Eu tenho um amigo, que é como irmão, que foi internado com Covid-19 no sábado. Um cara que é de família, trabalhador, não está por aí nas festas. E eu pergunto para você que está acompanhando o programa, você não acha que deveríamos ter um aumento na fiscalização por parte da prefeitura? Inclusive fiscalizando igrejas, bares, lanchonetes, pizzarias. E eu não estou indo contra os proprietários, até porque eu acho que o comércio tem que funcionar, as lojas têm que estar abertas, só que tem que ter um controle. E aí eu falo que se vai liberar algumas coisas, teria que liberar outras. Porque qual é a diferença? E outra coisa, tá vergonhoso o atendimento por parte da prefeitura para com a população de Teresópolis. Nós não temos um telefone para denunciar. Não temos um telefone para denunciar. Eu recebi esse final de semana 8 mensagens no meu WhatsApp de pessoas desesperadas porque estava tendo festa numa casa, num bar, com aglomeração, cheio de gente, música alta, e não temos ninguém para fiscalizar nesse município. Vereadores do nosso município, pelo amor de Deus, será que não tem um para enxergar o que está acontecendo na cidade? Precisamos conter o coronavírus, precisamos combater, e a gente está vendo tudo errado e ninguém fala nada. E aí o apresentador aqui é chato, porque tem que repetir isso, mas infelizmente, enquanto boa parte da população tem tomado as medidas cabíveis, os cuidados necessários, uma outra parte não está. E aí não temos um telefone sequer para receber uma denúncia para que possa atender o povo. É lamentável. Tenta você fazer uma denúncia. O prefeito, ó. Prefeito tá, ó. Nem aí. Não tem fiscalização. Inclusive eu vou fazer esse pedido para nossa produção para encaminhar essa pergunta à assessoria de comunicação do prefeito. Qual é o número do telefone para que a população denuncie aglomeração, denuncie o que está errado nos bairros, nos distritos? Porque
As pessoas têm que ligar para a polícia. Aí vão lá, 190. Oi, oi, polícia. Tudo bem, policial? Ah, então tá bom. Olha só, tá acontecendo isso e se isso, tem aglomeração. Sabe o que a polícia fala? Não é nossa responsabilidade. A gente pode até ir aí, mas vocês vão ter que ir com a gente lá na delegacia. Faça-me um favor, é outra coisa que tem que mudar. É outra coisa que tem que mudar. E se eu tô falando, eu falo mesmo. Comigo aqui o negócio é pra escrachar, a gente vai falar. E tá errado, eu vou falar. Tá errado essa forma de agir. O 30º Batalhão, a Polícia Militar, seja de onde for. De onde for, a verdade é essa. Se você vê algo errado na tua rua, no teu bairro, se você vê lá um som alto, você liga para a polícia só vai se você for para a delegacia denunciando lá o vizinho. Faça-me um favor, como é que eu vou ficar denunciando o vizinho? Vai acontecer o que aconteceu com um casal de amigo meu? Sabe o que aconteceu? Vou te explicar o que aconteceu. O casal denunciou, foi para a delegacia junto com os vizinhos. Os vizinhos pegaram uma barra de ferro e acertaram a cabeça do meu amigo. Sabe por quê? Porque nós estamos largados. Essa é a mais pura verdade. É uma vergonha tu ligar para a polícia não ir para resolver o que está acontecendo na rua, porque tem que parar na delegacia. Você que está denunciando e a pessoa que está cometendo o crime. Aí depois você fica à mercê. Pelo amor de Deus. Isso está errado. E alguém tem que mudar isso. Tem que cobrar por isso. Vamos lá, participe da nossa enquete do dia. Participe com a gente através do Facebook. Peço que você compartilhe. Compartilhe o programa para que você possa ajudar o programa do povo a chegar em todos os lugares. Para que a gente possa mostrar o que está errado. Cobrar das nossas autoridades. Porque é o que eu sempre falo. Cobrar, fiscalizar e fazer o direito do povo ser respeitado. É isso que nós queremos. Você não acha que deveríamos ter uma fiscalização mais forte, mais eficaz em nossa cidade? Por exemplo, com um telefone que funcione para as denúncias? Sim ou não? Participe com a gente, deixe o seu comentário e compartilhe. Compartilhe, compartilhe porque é importante. Olha só, as mensagens chegando aqui no nosso WhatsApp, a Fernanda Santos. Beijo, beijão, Fernanda. É, Ângela Maria, oi Luciano, bom trabalho, obrigado Ângela. Obreiro Antônio Moura, oi Luciano, meu amigo, excelente trabalho pra você. Manda abraço pra minha mãe, Dona Leonídia, de Santa Rita, que não perde seu programa. Alô, Dona Leonídia, aquele abraço, aquele beijo carinhoso. Luciano Honório, boa semana pra você, obrigado. A Patrícia Marques também participando, concordando. Cássia Barbosa, oi Luciano, só Jesus para ter misericórdia de nós. É a Cássia do Bom Retiro. Verdade, Cássia, só Jesus para ter piedade de nós, misericórdia. Mas enquanto Jesus já fez a parte dele, os políticos não fazem, nós temos que cobrar. Que eu acho um absurdo. O Marcos Berne que colocou, é um absurdo liberar música com vírus aí, esse prefeito aí falou aqui, o negócio não pode falar não, Marquinhos. Leia Ferreira, anônima, ontem à noite, maior festa, cadê? A Patrícia Marques, já era para ter feito. O Marcos, o cartão das crianças não carregou, já acabou o mês e nada. É verdade, né? Pelo menos o prefeito disse, eu soube por informações, que a prefeitura ia liberar o pagamento aí do cartão alimentação das crianças hoje, né? Pelo amor de Deus. Olha só, gente, teve festa antes do corte da barra, tudo sem máscara, tudo sem máscara. É complicado. Cadê aqui? Regina Célia. Oi, amigo, concordo com você. Obrigado, Regina. Oi, Luciano, é verdade, não pode denunciar. Em Araras, Rua Ceará, está tendo festa todo fim de semana. A Patrícia botou, tá tudo a Deus dará. Vamos lá, gente, denunciando através do nosso Facebook. Deixa o seu comentário, curte e compartilha. E no WhatsApp 994-460919. Peço que você compartilhe o programa. Joga o programa nos grupos, porque nós vamos falar mais sobre isso. A Patrícia botou, a coisa tá feia. Cadê a Cíntia? Colocou, na Rua São Francisco, no bairro de Fátima. Também tem uma residência que também está tendo festa todo fim de semana. Sueli Barros. Oi, Luciano, uma semana abençoada para você e toda a família. Obrigado, Sueli, do meu dom.
Silvia Miranda, bares e igrejas lotadas. Tem uma igreja aqui na Praça da Arruela, sexta-feira estava lotada. Todos sem máscara. Fiquei apavorado. Parece que acabou o corona. É o que eu falo. E aqui eu falo e falo mesmo. Comigo não tem essa. Enquanto tem várias igrejas que eu vejo respeitarem, igreja tem que ter álcool em gel, igreja tem que ter gente na porta pedindo para que as pessoas coloquem máscaras, igrejas tem que manter o distanciamento social, uma cadeira, outra fechada, a outra aberta, no pelo menos de 1 metro. O pastor tem que permanecer longe dos membros para que ele não passe o Covid para outras pessoas. Tem que se tomar esses cuidados. Os cultos devem continuar sendo rápidos para que as pessoas permaneçam o menor tempo possível num ambiente fechado. Os bares podem funcionar mantendo ali o distanciamento, a capacidade de pessoas dentro dos bares. As pizzarias, as lanchonetes, tudo isso tem que continuar funcionando porque as pessoas precisam seguir a vida. Quer ter música ao vivo? Ok, mas vai ter fiscalização? Ah, mas e os músicos? Eu tenho muitos amigos músicos que estão passando apertos porque não estão tendo trabalho. Eu concordo, acho que todo mundo tem direito de trabalhar, mas vai ter fiscalização? Porque tem muita gente, infelizmente, que não está mais nem aí para o Covid. Tem muito empresário que, infelizmente, não está nem aí para o Covid. Então, realmente há essa preocupação. Só que não existe fiscalização em Teresópolis. Não existe. Essa é a mais pura verdade. Ou eu desafio o prefeito. Agora, estamos ao vivo. Até o meio-dia, no rádio, pelo Facebook, ao vivo. Eu desafio. Me fala o número de um telefone para denunciar, prefeito. Prefeito Vinícius Claus, o vice doutor Ari, que é médico, que sabe como que está a situação nos hospitais, eu quero que vocês me passem um número de telefone que funcione para denunciar. Um número. Estamos enfrentando o Covid-19 e é muito sério, por isso eu peço, compartilhe o programa. Compartilhe porque aqui a gente passa informações sérias. E outra coisa que eu vou tratar aqui de um assunto importante. Atenção você que está sempre no Face e tá sempre no WhatsApp. Cuidado com as desinformações. Tem muita gente compartilhando vídeos de pessoas que estão falando que a vacina não funciona, que a vacina vai fazer um mal, que a vacina isso. Não compartilhe informações que você não saiba. Isso é muito ruim. Luciano, chegou uma mensagem aqui para mim. Eu vou compartilhar. Não compartilhe antes de saber se é verdade. Estão propagando mentiras pelas redes. Pelas redes, infelizmente, a gente acaba ajudando a propagar desinformação. Como é que alguém pode dizer que a vacina não vai fazer efeito ou vai prejudicar? Se eu não quero tomar vacina porque eu tenho medo, eu vou até o meu médico de confiança e pergunto a ele e tiro a dúvida. Gente, Google não é para ficar tirando dúvida. Procure um médico, o teu médico, marque a consulta, converse com ele, saiba dos perigos. É importante, não compartilhe desinformação. Cíntia Medeiros, denúncia não é anônima nada. Obrigado, Cíntia, beijo, beijão. Cárcia Barbosa, o que se esperar desse prefeito? Já pensou mais 4 anos? Ana Beatriz, sim, obrigado, Ana, obrigado. Sônia Lúcia, bom dia, Luciano, você está certíssimo, bom trabalho. Ademir da Silva, povo irresponsável, depois colocará culpa nos gestores municipais e estaduais. Tem coisa que é nossa responsabilidade. Não sei se os guardas têm esta capacitação para fazer rondas nos bairros e não permitir aglomeração nos bares dos bairros. Tem restaurantes lotados e todos sem nenhuma prevenção. Ademir, meu parceiro, tamo junto, cara. Tu falou tudo agora. Infelizmente, tem muita gente irresponsável. Muita gente irresponsável. E aí cabe aos prefeitos dos municípios, cabe aos governadores dos estados, cabe também, né, ao governo federal o empenho para fiscalizar e combater. Temos que combater, temos que ter
guarda, polícia, todo mundo fazendo o trabalho. Pelo amor de Deus! Será que é difícil o governo do estado chamar aí o coronel responsável pela polícia militar, pela segurança pública do estado do Rio, fazer uma reunião, convocar os coronéis, os tenentes responsáveis pelos batalhões e dar a informação? Quem tem que fiscalizar é a polícia. É a polícia, na minha opinião, na minha humilde opinião, quem deveria fiscalizar e fazer a ronda é a polícia. É a polícia, principalmente nos bairros mais distantes, onde não tem guarda municipal. Eu moro em Bom Sucesso e eu nunca vi um guarda municipal trabalhando lá em Bom Sucesso, a não ser quando foram pintar faixa, né? Pintar quebra-mola antes da eleição, aí apareceu o guarda municipal lá. Mas guarda municipal em Bom Sucesso? Se algum morador de Bom Sucesso viu, me conta. Em Vieira, em Motas, guarda, tu não vê. Não vê. Guarda é pro centro da cidade e no máximo um ou dois bairros. Mas a polícia, ela tá em todos os bairros. Se ela não está, é fácil para ela ir. Então começa principalmente à noite. Pega os policiais e manda fazer ronda. Tem aglomeração? Já liga a sirene e avisa, ó. 5 minutos para acabar isso daí. Todo mundo para casa. Pronto. Pega a polícia para poder chegar onde está tendo uma festa, música ao vivo. Até nas igrejas. Não custa o policial chegar, conversar com o pastor e falar, pastor, tá errado. Mas não tem fiscalização. Por isso a enquete do dia, eu pergunto para você que está acompanhando o programa. Na sua opinião, não deveríamos ter uma fiscalização mais severa no nosso município para poder controlar os casos do Covid-19 que vão aumentando? Sim ou não? Participe com a gente. Esli Silva, dona Esli, um beijo para a senhora. Viviane Oliveira, oi Luciano. Nanda Oliveira, oi Luciano. Essa semana andei de ônibus e os passageiros deixando o vidro fechado. Atenção você que utiliza o transporte público. Entra, abre as janelas, mantenha a máscara no rosto em todos os momentos. Posso aconselhar você? Nem come nada dentro de ônibus. Não come, porque não tem. É inviável conseguir manter um ônibus higienizado. Você imagina, é inviável. A gente sabe que isso não tem como acontecer. Então você entrou no ônibus, não tira a máscara. Já leva o teu álcool em gel. Segurou no ônibus, álcool gel na mão. É importante. Vanusa Teixeira, oi Luciano, liberar música ao vivo é um absurdo, só vai trazer mais aglomeração. Tá aí a Vanusa participando da opinião. A Jaqueline Rocha, oi Luciano, fala aí sobre o cartão alimentação, se esse tal prefeito não vai carregar mais. Alô prefeito, prefeito Vinícius Clausen. Esse cartão era para ter sido carregado na sexta. Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, prefeito. Vamos olhar com carinho aí para essas mães e esses pais. Muitos passaram o final de semana apertado. Por que não liberou logo essa verba na sexta? Para que pudessem fazer as compras para as crianças no final de semana. Para muitos, o final de semana foi um final de semana apertado. Aí daqui a pouco divulga lá na página que liberou o cartão alimentação como se fosse algo realmente muito, né? Fez algo maravilhoso. Podia ter liberado isso muito mais cedo. Jaque, um beijo pra você. Raquel Ferreira tá ligada com a gente. Valeu, Raquel. A Cíntia Medeiros. Mas não é um número que funciona de segunda a sexta até as 5 horas, porque as festas são depois das 10. Boa, Cíntia. Aqui o povo fala. Aqui o povo dá opinião, é isso que é legal. Olha o que a Cíntia está falando com a gente aqui. Olha o que a Cíntia está falando, e é verdade. Prefeito, chega mais, prefeito. Chega mais. Prefeito Vinícius Claus, amigão, deixa eu falar uma coisa para você, amigão. As festas acontecem depois das 10 horas da noite. Aglomeração, música ao vivo, drogas. Então, prefeito, se o senhor coloca um telefone que funciona até as 5, se o senhor coloca um WhatsApp que a pessoa não responde, não adianta.
Não adianta. Então, prefeito, primeiro trabalho que o senhor deve fazer para esse mês de dezembro. Vamos lá. Vamos ajudar o prefeito a governar o município, né? Vamos ajudar. Já que os vereadores não fazem, vamos ajudar o prefeito a governar o município. Prefeito, chama alguns desses funcionários, né, que não fazem nada, ou que, não estou dizendo o público, o funcionário público, não, aqueles que são contratados, indicados, né, que a gente sabe que a prefeitura parece um cabide de emprego. Pega uma galera, prefeito, e coloca lá para atender de plantão. Duas pessoas de 7 da manhã e 7 da noite, mais outra pessoa de 7 da noite e 7 da manhã, fazendo a ligação direto com a Guarda Municipal para fazer rondas nos bairros e com a Polícia Militar. Será que é difícil? Será que é muito complicado? Ou então, coloca, meu querido prefeito, na Guarda Municipal. Coloca, meu querido prefeito, a Guarda Municipal, para que possa fazer esse atendimento, porque já tem os guardas que ficam na madrugada. Então já coloca o guarda para fazer o primeiro atendimento. Se for aqui pelo centro, manda logo um guarda. Não estou falando para chegar para brigar com a pessoa que está... Não, é para orientar. Obrigado, Cíntia. Tatiane Silva, Tati, beijo para você, para sua família. Rosineia Silva, oi Luciano, que Deus te abençoe sempre. Bom trabalho para você, obrigado, Rose. Sueli Barros, Luciano, sei que o povo tem que se cuidar sim, mas deveria ter fiscalização, porque o povo não tá nem aí. Tem aglomerações em todos os lugares. Infelizmente, só Deus por nós. Mas é o que eu tô falando. Eu não isento o povo, não. Eu acho que a culpa é realmente daquela parcela da população que não está nem aí para o Covid-19, que estão aí curtindo madrugadas com festas, bebedeira. E aí eu não culpo nem um bar, não. Porque, inclusive, a proprietária de um bar, que é uma amiga minha, ela até me deu um puxão de orelha e disse: Luciano, você fala dos bares, mas aqui no meu bar não tem aglomeração, não. Eu não deixo ficar aqui dentro, não. E eles não compram a bebida no bar, não. Eles vão nos mercados e compram lá engradados de cerveja, botam na mala do carro e dá sábado à noite, sexta à noite, sábado à noite, domingo à noite, música no carro, mala aberta e cerveja pra dentro e vírus se propagando. E eu não quero acabar com a alegria do jovem, não é isso. Ah, mas Luciano, poxa, Luciano, você está acabando com a alegria dos jovens. Gente, eu estou preocupado é com o nosso vô, com a nossa avó. Eu estou preocupado é justamente com aquelas pessoas que, se contraírem o vírus vai ser fatal. Morreu um jovem. Um jovem. Então, realmente, é de se preocupar. Mas vamos continuar, porque a galera está participando no Facebook, vai compartilhando o programa. E eu estou perguntando, você não acha que deveríamos ter uma fiscalização mais séria, mais severa? Uma fiscalização que realmente funcionasse? Hein? Com um número de telefone para se denunciar 24 horas, com o trabalho da Guarda Municipal e da Polícia Militar agindo para combater aglomerações, festas, madrugadas de bebedeira e drogas? Hein? Sim ou não? Participe com a gente. Cadê aqui, olha só, tá aqui, ó, subiu aqui, vamos pegar aqui os nomes, olha só, a Sueli, Patrícia Marques, os bares da reta vivem lotado, a Rosineia, é verdade, eu não vi também não, Luciano, Guarda Municipal em Monsesso, tem nada, Marina Gaspar, oi Lu, como área da saúde, marquei uma consulta há um ano, pelo SUS ainda não foi chamada, olha isso daí. Isso é um outro problema que eu vou falar já já. Luiz Carlos Caete. Vamos lá, a mensagem do Luiz Carlos. Oi, a coisa tá feia. Em Teresópolis, coronavírus ainda está aí. Valeu, meu irmão. É, a Rosineia botou verdade. Ontem a rua aqui em Bom Sucesso estava lotada. O Marquinhos Bernick. Lu, mas nunca teve fiscalização, não vai ser hoje. Olha aí que feio, prefeito. Prefeito, que feio, né? Nunca teve fiscalização. Silvia Miranda, Luciano, você só está falando verdade. Tatiane Souza, cartão alimentação de muitos não foi carregado, o meu não foi. Então, Tati, o seu e eu acho que de todos não foram carregados. Felipe Gabriel, só estou ouvindo verdade, obrigado. Tatiane Souza, ele não vai aceitar nada disso. Está falando que está tudo ótimo em Teresópolis, saúde,
Tudo bom, acho que ele não está na mesma cidade. Verdade. O prefeito Vinícius Clausen, inclusive, vai em outros canais de televisão. O prefeito Vinícius Clausen, inclusive, dá entrevistas dizendo que a saúde de Teresópolis está uma maravilha. Prefeito, prefeito, olha só. Já que a saúde está uma maravilha, responda aqui o que a Marina Gaspar disse. Marquei uma consulta um ano pelo SUS e ainda não foi chamada. Um ano para conseguir uma consulta médica em Teresópolis? Vereadores, vereadores de Teresópolis, né? Isso aí vai até um alerta para os vereadores, né? Você vê que a Câmara Municipal vai se renovar quase na sua totalidade. Apenas 4 vereadores voltaram, né? Que voltarão, na verdade, 4 vereadores que foram reeleitos. A maioria foi muito mal na votação, muito mal. Teve vereador eleito perdendo para novatos. Vergonhoso, hein? E aí vai um recado para os novos vereadores. Não adianta sentar o traseiro, perdoa pela palavra, não adianta sentar lá o traseirinho lá na cadeira, na Câmara Municipal, e ficar se escondendo e fazer conluio com o prefeito. É, fazer conluio com o prefeito para poder conseguir umas coisinhas e deixar o povo, a Deus dará. Porque a outra eleição, quando vier, vocês vão pagar. Se for querer fazer isso, aproveite os 4 anos. Aproveite os 4 anos. E eu vou já convidar aqui a equipe da Tere TV para que na primeira sessão, na Câmara Municipal, eu vou estar lá, presente, para entrevistar cada um, para saber o que cada um pretende fazer pela nossa cidade. Vamos ficar no pé, vamos cobrar, vamos fiscalizar. Porque não dá mais, né, gente? Chega, chega. Mas vamos lá, vamos com as mensagens. Cadê aqui mais mensagens? Iraci Pimentel, valeu, Iraci. Ademir da Silva, amigo Luciano, tem gente que só cumpre a lei quando sente no bolso. A prefeitura deveria mandar fiscal para fazer atuação aos proprietários de bares, restaurantes, igrejas e usar estes valores para... Cadê? Usar estes valores para a saúde. Aqui no meu bairro, nos finais de semana, lotados. Praça da Ruela até o bairro de Santa Cecília, você acha que ele está se preocupando? Ele venceu a eleição. A Rosiné botou: o prefeito não quer saber do povo. Não, não, ele só quer saber dele. O Felipe Gabriel: o problema é que ele já foi reeleito, tomara que continue fazendo seus trabalhos. Tatiane Souza: bom sucesso, sempre lotado, uma vergonha. E não tem polícia nem guarda, né, para poder ajudar a população. Sônia Lúcia: o SEMUS agora só marca ficha pela Secretaria de Saúde. Aí demora muito. Marquei uma consulta em novembro. Até hoje não me ligaram pela Secretaria de Saúde. Demora muito, Luciano. Infelizmente, né? Infelizmente. Saúde tá boa, não. Mas vamos girando. Vamos girando com a notícia, vamos girando com a informação. Você acompanhando tudo o que acontece em nossa cidade. Vamos às notícias aqui no Programa do Povo. Agradecendo a você pelo carinho, agradecendo a você pela audiência e principalmente a você que acompanha o programa. Olha aqui o nosso WhatsApp. Coloca o WhatsApp aqui na tela para que a galera possa ver a participação de todo mundo. Tá aqui, ó, 994460919. Tá aqui: oi, Luciano, esta medida já era para ter sido feito lá atrás em março, quando começou a pandemia em nossa cidade. Agora é um pouco tarde, você não acha? Recursos tinha, o que não tinha era boa vontade de cuidar melhor da população. A Ana Lúcia do Alto, a Ana Lúcia do Alto tá aqui, ó, detonando. Não tem fiscalização mesmo. Em uma padaria no bairro de Fátima ontem, estava cheio, pessoas reunidas, bebendo sem máscara, uma bagunça. E aí o reflexo disso, gente, é mais de 1000 novos casos por mês em nossa cidade. O reflexo disso são os números de mortos. Vamos chegar a poucos dias agora, já vamos passar de 220 casos. E eu vou mostrar para você aqui nos números. Mas vamos lá. O nosso WhatsApp 994460919. Oi, Lu,
Uma semana abençoada, cheia de bênçãos e muita saúde e proteção. Lua aqui no Jardim Meldon está uma vergonha. É festa nos finais de semana. Pessoas sem máscaras e fiscalização nenhuma. A polícia aqui, Luciano, é raro de se ver. Complicada a situação. Gente, manda sempre o nome pelo WhatsApp, tá? Manda mensagem e manda nome. Vamos ler mais uma WhatsApp aqui, ó. Luciano, aqui na Granja Primor, todos sem máscara. Meu nome é Glória. A Regina participando com a gente. Valeu, Regina. Ah, oi, Luciano, esse prefeito é louco. A rua Jacuíno Alto está cheia de buracos. É, rapaz, vou te contar um negócio. Vamos lá. Oi, Luciano. É Sandra Miranda do Caleme. Sábado fui na beneficência. Tô com o joelho doendo. Doendo muito. Cheguei lá. O raio-x estava com defeito. Sem previsão para consertar. E assim que o prefeito... É assim que o prefeito fala que a saúde tá boa? Eita! Eita, Sandra! É sério isso, Sandra? Alô, Secretaria de Saúde! Olha, eu já vi, né? Vou ser sincero pra você. Eu já vi o eletrocardiograma, o aparelho que faz o eletro, né? Com defeito, várias vezes. Agora, o raio-x, eu não acho certo, os bares já estão lotados. Imagina com música ao vivo. Sandra do Caleme, valeu, Sandra. Um beijo, beijão pra você. É a galera do nosso Zap Zap 994460919. É, cadê? Oi, Lu, hoje estou muito triste, pois perdi um primo para essa doença terrível, deixou dois filhos. Gente, tem que se cuidar. É a Jaqueline da Colina, valeu, Jaqueline, um beijo, beijão para você. 994460919. A Raquel de Santa Cecília, oi, Luciano da rádio, olha, acompanho teu programa todo dia. Infelizmente, as pessoas não estão se preocupando com o vírus. Sou aqui de Santa Cecília. Valeu, valeu, gente. A galera do WhatsApp, já vou para mais mensagens no Zap e no Facebook. Mas vamos lá, vamos aos números do Covid-19. Esse é o programa do povo. É a chance que você tem para falar, para reclamar, para denunciar. E não ache, né? Muita gente fala assim, Luciano, não adianta falar. Prefeito não tá nem aí. Ah, mas se ele não tá nem aí, nós estamos. E vamos cobrar e vamos mostrar o que tá errado. Aqui não é uma perseguição ao prefeito. Não é que eu goste ou deixe de gostar do prefeito, não é isso. Até porque eu acho o prefeito um cara educado, um excelente profissional. Já o entrevistei na rádio. Acho que ele tem potencial, sim, para poder resolver os problemas da cidade. Acho que se ele quiser, ele pode, sim, melhorar a vida do povo. Acho que pode. Ele é um administrador. Por que não poderia? Tem ao seu lado um excelente cirurgião. Só que as pessoas têm que entender que o administrador, o cirurgião, isso não garante que vão ser bons prefeitos e vices. Precisamos de pessoas que realmente se preocupem e que não falem mentira. Não fale mentira. Não vem me falar que a saúde está boa, não, prefeito. Tá aí, ó. Gente com exame esperando, consulta. Pelo amor de Deus, faça-me um favor, né? Falar que a saúde está boa, isso é até vergonhoso. Falar que o senhor conseguiu trazer ambulâncias para o município, conseguiu aí abrir um posto de saúde ali, resolver o problema da saúde em outro lugar. Falar que o senhor está tomando atitudes, ok. Não é mentira. Agora, falar que está boa... Está longe demais para ser boa a saúde em Teresópolis. Sabe quando a saúde em Teresópolis vai estar boa? Quando você vê a pessoa chegando para marcar uma consulta, ela marca uma consulta e é atendida logo depois, ou então conseguir um atendimento rápido para que alguns postos da saúde tenham médicos atendendo e melhorar o atendimento também. Porque ó, tem muitos especialistas aí que atendem muito mal a população. Aqui, ó. Daqui a pouquinho eu vou ler mais mensagens. Vamos aos números do Covid-19. Nesse final de semana, confirmado mais um óbito. Uma senhora de 96 anos, moradora lá do Hermitage. Vamos aqui aos casos do Covid divulgado pelo gabinete de crise na noite de ontem. Atenção, ativos, pessoas que estão com Covid-19. Em Teresópolis, chegando a 1.439. 1.439, são 204 óbitos confirmados pelo Covid-19, e óbitos suspeitos,
Já são 17. Já são 17. Poderemos passar ainda nessa semana ou no mais tardar no início da semana que vem a 220 casos. E os números de mortes estão aumentando nesse final de ano. E muita gente fala sobre a segunda onda do Covid. E, na minha opinião, estamos vivendo ainda a primeira onda, porque não tivemos sequer uma melhora considerável para garantir que estávamos saindo da primeira onda. Preste bastante atenção, porque são 61 que estão internadas nos hospitais de nossa cidade. 30 dessas pessoas estão nas UTIs. Nós temos 30 pessoas internadas e apenas um leito de UTI livre. Isso se tivermos. Nós temos 31 pessoas internadas nos leitos clínicos e 12 leitos livres. É um número que preocupa, que assusta. Infelizmente, grande parte da população não tem tomado os cuidados. E muita gente fala: Luciano, você é a favor que feche o comércio? Não sou. Você é a favor que feche o bar, a lanchonete, a igreja? Não sou. Acho que temos que nos adaptar. É isso que eu acho. A minha opinião, a opinião do Luciano da Rádio, eu acho que temos que nos adaptar a essa pandemia, que não vai acabar nem tão cedo, nem com a vacina. Porque a vacina, ela vai ser prioritária para idosos e para a galera que trabalha na área da saúde. Não vai ter vacina para todo mundo. Então, o que cada ser humano tem que entender? Temos que nos adaptar, sair apenas quando necessário, principalmente os nossos idosos e os nossos jovens. Evitar as aglomerações, as festas, para que não leve o vírus para dentro de casa. Isso é importante. Precisamos continuar mantendo a nossa parte, fazendo a nossa parte. Vamos lá, galera, participa com a gente. Aqui o Povo Fala, eu já vou mudar de assunto, porque o nosso programa do Povo, aqui você fala, hein? Aqui você tem voz. Cadê? Vamos lá, aqui, olha só, a Babi Silva, burro, quem votou nele, mas o povo é gado, olha, a Bibi tá com raiva aqui, né? A Tati votou, cadê o povo que reelegeu o prefeito que achou que tá ótimo? Tudo de perna pra cima, Teresópolis toma vergonha. Marcos Verlich, fala tanto em saúde, ontem fui na UPA, minha amiga de 80 anos ficou largada sem nenhum acompanhante. Antônio Carlos Juvencio. Oi, agora não adianta reclamar quem mandou reeleger. Agora temos que aturar, infelizmente. Valeu, Antônio. Alcemar Teodoro, Luciano, o problema é que os governantes saiu abrindo tudo e as pessoas não acreditam. Verdade, Alcemar. Ele botou, tem que ter mais medidas. Raquel Ferreira tá ligada com a gente. A Priscila Siqueira, Pri. Oi, Lu. Oi, Priscila. O Alcemar botou, tenho amigos na beira-linha. Ninguém respeita nada. O Paulo Cunha Motoca, oi amigo, tamo junto, valeu. A Vanusa Lima, oi Luciano, oi Vanusa. Um beijo pra galera, continue participando no Facebook. Compartilhe aí o programa e responda. Você não acha que o prefeito Vinícius Clausen deveria focar na fiscalização? Sim ou não? Para combater o aumento de números de casos do Covid-19? Responde aí a nossa enquete do dia, compartilhe o programa, dá a tua opinião. Você não acha que o prefeito Vinícius Clausen deveria focar nesse final de ano na fiscalização, colocando fiscais para fiscalizar o comércio, colocando fiscais para fiscalizar igrejas, bares, restaurantes, colocando fiscais para combater as aglomerações e colocando um telefone que funcione 24 horas para receber denúncias? Participe com a gente, a sua participação ela é importante demais. Repito, o prefeito Vinícius Clausen liberou música ao vivo nos bares, lanchonetes, restaurantes, pizzarias e afins. Tá certo? Vamos lá. Mensagem chegando. Oi, Luciano. Meu nome é Wellington.
A saúde em nossa cidade não tá legal. Falta remédio nos postos de saúde. Eu mesmo não consigo pegar o meu remédio há mais de um mês. Tá aqui, ó. Mensagem. Coloco na tela pra galera que tá acompanhando o programa. Isso aqui não é invenção, não. Aqui o povo fala. Tá aqui, ó, meu amigo Wellington participando com a gente. Tá aí, ó. Vamos ver se a saúde tá boa? Ele diz que não consegue pegar remédio. E aí? A situação é complicada, gente. A situação é difícil. Olha só. Mensagem chegando. Oi, Ronaldo. Gente, eu não sou o Ronaldo. Ronaldo é muito mais bonito do que eu, né? O Ronaldo apresenta o repórter policial. Eu sou o Luciano Cavalcante, tá bom? Tá bom, amiga? Um beijo pra você. Ela botou o seguinte, ó, não fala o meu nome. Não vou falar. Aqui é denúncia anônima. No bar, em um bar aqui no Rosário, domingo, ó, lotado. São todos sem máscara. Em um outro bar também. Tem que dar um jeito. Fiscalização em cima. Porque senão isso não vai acabar. Nunca mais o pessoal vai querer usar máscara. Estava usando, pensando que isso já acabou. Aí, né? Ela citou o nome dos bares, mas aí eu não vou citar os nomes dos bares, porque eu teria que dar direito de resposta a eles e poderia até ser processado por eles. Porque eu tenho que provar, e aí entra numa questão. Mas tá aqui, tá? Eu entendi a sua reclamação, amiga. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, girando com a participação da galera. Olha só, Lu, se não tem fiscalização, o povo não tá nem aí. Aqui na Fonte Santa tem um depósito de bebidas que fica lotado de jovens bebendo e fazendo bagunça, sem máscaras. São só os mercadinhos que estão respeitando a lei. É a Marina da Fonte Santa. Beijo, meu amigo. Valeu, Marina. Um beijo, beijão pra você. A Regina aqui, ó, parabéns pelo programa. Você é a nossa voz. Obrigado você, Regina, por estar acompanhando o programa. Por isso que eu briguei para que o nome do programa fosse o programa do povo. Porque aqui o povo fala, o povo tem voz. E a gente faz o direito do povo ser respeitado. No rádio, na TV, no Facebook, no YouTube também. E na todos os canais aí. Cadê? Oi, Luciano, ontem... um ônibus passou em Pessegueiros às 7 horas. Pedi uma jovem para botar a máscara. Fui xingada e humilhada. Ficaram de abuso. E eu estava com a minha filha especial que teve que assistir tudo aquilo. Meu nome é Lilian. Que triste, hein, Lilian? Que vergonhoso para essa pessoa que estava dentro do ônibus. E só porque ela pediu que essa pessoa colocasse a máscara, essa pessoa humilhou. Xingou. Que vergonha de uma pessoa sem caráter como essa, não é? Sem caráter. Se eu tô perto, meu amigo, eu ia falar, eu não aguento ficar calado, não. Eu ia falar, coloca a máscara mesmo, senão o ônibus não anda. Coloca a máscara. Oi, Luciana, Rua Oliveira Nunes, no Jardim Meldon, tá largada. Alô, Prefeitura Municipal de Teresópolis. Vamos olhar com carinho pra Rua Oliveira Nunes. Rua Araripóia, Oliveira Nunes, Jardim Meldon, abandonado pelo poder público. Fala sério, hein? Cadê? Marcos Verlich, Rua da Tijuca é uma piada. Silvano Pereira, oi, Luciano. Cláudio Silvano ligado com a gente, valeu. O obreiro Antônio Moura, não é só o prefeito não, vamos ver se mês que vem alguém vai cobrar desses novos vereadores. Votaram até quem não conhecia, que nunca viram na vida, e agora vamos ver se vão cobrar. Vi eleitores fazendo festas com candidatos vereadores até tarde em festas, onde o certo seria o próprio vereador eleito não fazer festa para não aglomerar. Verdade, Antônio? Mateuzinho Arte, alô Mateuzinho, aquele abraço. Vamos girando com a notícia, girando com a informação. Vamos sair do Covid-19 e vamos para uma informação importante. Informação importante que o prefeito Vinícius Clausen trouxe a público na página oficial do Facebook. Olha só. Nota oficial da Prefeitura. Teresópolis registra pelo terceiro mês consecutivo saldo positivo de emprego. Apenas através do Cine, em média, são disponibilizadas 200 vagas por semana, entre vagas com e sem experiência.
Eita coisa boa! Mas quem tá falando mal da cidade aí, hein? Quem tá reclamando que a cidade tá ruim? O prefeito vai dar entrevistas e diz que a saúde tá boa. O prefeito divulga uma nota que tá disponibilizando 200 vagas de emprego por mês. São 800 vagas de emprego por mês, 200 por semana. Então na cidade não tem gente desempregada. Gente reclamando de emprego? Tem emprego aí, ó. Oxe. Vou te contar um negócio, rapaz. Outra vergonha. A rua Manuel Dias, ali na Barra. O prefeito Vinícius Clausen fez mudanças no trânsito de nossa cidade. Algumas dessas mudanças sem a menor necessidade, na minha opinião. Tirou de alguns lugares, prejudicando o comércio, o ponto de 15 minutos, que eu acho interessante, muito legal. Você para 15 minutos, compra o que tem para comprar, sai e libera a vaga. Bacana, legal, isso é legal. Eu gostei disso. Agora ali da Barra, ele fez uma alteração no trânsito e fez com que uma rua que não tinha esse movimento todo fosse o ponto principal do fluxo de veículos que vem de Petrópolis. De Petrópolis, da Granja Florestal, Salaco, Salaquinho, da Barra, Pimenteiras, Jardim Pimenteiras, todo mundo passa pela rua Manuel Dias. O que está acontecendo? A rua não está aguentando. A rua não está aguentando. E aí, a Secretaria de Obras e Serviços Públicos tem que estar lá sempre fazendo reparos. Prefeito, volta com o trânsito que era o normal na Presidente, ali na Presidente Roosevelt. Ida e vinda pela Presidente Roosevelt. Facilita. Porque o que o senhor fez, não houve nenhuma melhora nisso. Pelo contrário, o povo tem reclamado muito. Bom, a minha amiga Regina, ela disse o seguinte: Luciano, é verdade, a rua Oliveira Nunes está um caos, cheia de buracos e lixo. Tá aí, né? Mais a reclamação do nosso... da nossa ouvinte. Vamos aqui para o nosso Facebook. Facebook. A Andréia da Silva Mesquita. Oi, Luciano. No meu bairro, o bar estava lotado, todos sem máscaras. O mais triste é que levam crianças inocentes. Fiscalização no espanhol, principalmente nos sábados e domingos. Boa, Andréia. Alô, galera do espanhol, aquele abraço. É isso aí, ó. Fiscalização. A Vera Lúcia, oi Luciano, bom trabalho para você, obrigado Vânia Lúcia, Vânia, beijo. Cadê aqui, ó, a Cíntia Medeiros, aonde é esse cine? Aqui não, né? ô Cíntia, é brincadeira um negócio desse, né? O Marcos Verlicke, onde é esta cidade que o prefeito tá falando? Vou mudar para lá. Oh, meu Deus do céu, o prefeito falou que a saúde é maravilhosa. A saúde tá boa em Teresópolis. E emprego tem aí, ó, 200 vagas de emprego por semana. E vem me falar que tem gente desempregada procurando emprego? Tem nada? Tem nada? Oxi. A Tati te botou o seguinte: eu tenho vergonha pelo prefeito. Valeu, Tati, um beijo pra você. O Silvano e a Cláudia. Ô, Luciano, cadê a recarga dos cartões? Deve ser hoje, né? O prefeito esperou pro último dia do mês. É brincadeira um negócio desse. Vamos girando com a informação e a galera ligada com a gente. Esse é o nosso programa, o programa do povo. Aqui você fala, você participa. Já já tem repórter policial. Vamos dar um giro nas notícias policiais. Algumas informações para você. E os detalhes. Os detalhes de tudo que aconteceu nas últimas 48 horas em nossa cidade. O repórter policial com ele, Ronaldo Ramalho. Mas vamos às ações dos bandidos. O meu amigo Sérgio, na página SL Notícias de Iterê, publicou inclusive com os vídeos. Um indivíduo, atenção, um indivíduo agindo como um lobo solitário, entrou em uma loja de material de construção nesta semana que passou. Ele precisamente aí foi... do dia 25, né? Dia 25, ali em frente ao ginásio Pedrão. E aproveitando que não havia movimento, furtou uma mochila de uma criança de cor rosa, com glitter, com um casaco, material escolar e R$ 50 em dinheiro.
O suspeito foi identificado como sendo morador do bairro do Perpétuo e já tem passagem pela polícia. Já tem passagem pela polícia. Pra cima do bandido, poliçada de plantão. Vamos colocar o camarada atrás das grades, hein? Agindo em nossa cidade. Já um outro marginal, gente, furtou carteiras de manobristas em estacionamento. É isso mesmo. O marginal entrou em uma cozinha de um estacionamento privado de veículos no centro de Teresópolis e furtou duas carteiras de dois manobristas. Vergonhoso, vergonhoso, rapaz, vergonhoso. Ah, agora olha só, o CONTRAN, Conselho Nacional de Trânsito, divulgou novo prazo para renovação de carteira de habilitação. Então, foi aí, né, divulgado uma nova data. Isso é importante você ficar atento. Novos prazos para renovação da Carteira Nacional de Habilitação. No programa de amanhã eu trago mais detalhes sobre esta informação, já que acabou o programa, né? Acabou? Acabou o programa, gente. Meu amigo Ronaldo Ramalho já tá assim. Acaba o repórter aí, Luciano. Olha só, gente. Só para fechar aqui, uma criança de 2 anos... Uma menina de 2 anos, identificada como Maria, foi morta a tiros no município de Rio das Ostras, na tarde de ontem, por criminosos. Segundo informações, a criança foi ferida com um tiro na cabeça, na estrada Califórnia, no bairro de Cantagalo, por 2 criminosos em uma moto. Ainda segundo informações, a mãe e a criança estavam em uma espécie de piquenique às margens da linha do trem desativada, quando 2 homens em uma motocicleta passou atirando. Triste, né? Triste demais. Ó, no repórter policial, você acompanha no repórter policial, hein? Atenção, atenção. Ouvindo aqui o programa, reclamação de alguns ouvintes, só quero alertar que tenho vizinha com sintomas de Covid e seus filhos estão todos na cachoeira com crianças recém-nascidos, com cervejas e amigas. E do tá ruim, a cachoeira tá bombando, é verdade, a cachoeira tá bombando. Rapaz, olha que doideira, hein? Você pode estar na cachoeira e tá pegando Covid-19, hein? Teve tentativa de homicídio aí? Já. Atenção, hein? Tentativa de homicídio. Detalhes com o Ronaldo Ramalho. Vamos fechar o programa de hoje. Deixa eu mandar um beijo aqui pra Tereza Cristina. Oi, Tereza. Um beijo pra você, Tereza. Obrigado pela audiência e o carinho. Bom, fechando o programa de hoje, a enquete do dia. Você não acha que deveríamos aumentar a fiscalização para combater o Covid-19? A grande maioria das pessoas respondendo que sim. Precisamos disso. Alô, prefeito. Alô, prefeito! Alô, gabinete de crise! Vamos colocar fiscalização para funcionar! Pelo amor de Deus, hein? Pelo amor de Deus! Obrigado a todos que participaram com a gente. Agora deixa eu dar uns recadinhos aqui no programa para fechar. Quando você precisar de gás, ligue para Super Gás Brás, 2643-4497. Ou pelo WhatsApp 99403-0070. Gás, água e açaí é com a Super Gás Brás. Tá calor? Tá quente? Vai um açaí? Super Gás Brás. Galão de 20 litros entregue na sua casa? Super Gás Brás. Gás de qualidade? Super Gás Brás. A Açougue Avenida está funcionando a todo vapor, preparando ofertas especiais para esse final de semana. Vai lá! Açougue Avenida, Avenida Delfim Moreira, 105 na Várzea, ao lado do Ponto Frio, ou liga. Liga e pede tudo no conforto do seu lar. 3642-2812. Ou então peça pelo WhatsApp 99726-6215. Açougue Avenida. E para você que quer cuidar da sua saúde, tem em mãos o cartão de todos. O maior e melhor cartão de descontos do Brasil. Você paga numa consulta médica R$20. Se for um especialista, R$28. Tá esperando o quê? Participe com a gente, porque a sua participação, ela é importante demais aqui na nossa programação, hein? Vamos que vamos. Olha só. 2643-3063, cartão de todos.
2643-3063. Falando para você da Clínica Médica Amor Saúde, 2642-0118. Liga para lá e peça. Liga para lá e marque a sua consulta. 2642-0118. Amor Saúde. Falando agora da Ótica Visão do Povo, você que precisa trocar as lentes, trocar a armação, quer um óculos novo, vai lá, Rua Francisco Sá, 297, procura a Luciana e o Marcelo, ou liga 97626-6969, participe aí, Ótica Visão do Povo. Agradecendo o seu carinho, agradecendo a sua companhia, agradecendo a sua audiência. Muito obrigado a todos que ficaram ligados com a gente no rádio, no Face, na TV e também no YouTube. Lembrando para todo mundo, amanhã eu tô de volta. E essa semana é a última semana com o programa iniciando 10h30. A partir de semana que vem, dia 7 de dezembro, o Programa do Povo entra no ar ao meio-dia. E o Repórter Policial vai começar mais cedo, para você, dona de casa, para você, meu amigo trabalhador, ficar sabendo das informações antes de qualquer outro lugar. 10 horas da manhã, um novo horário do Repórter Policial, a partir de segunda, dia 7. Também teremos a estreia de um novo programa, às 11 horas da manhã, aqui na Rádio Teresópolis. E ao meio-dia, eu, Luciano da Rádio, chego com o Programa do Povo aqui. Você fala que você tem voz. Meio-dia, segunda-feira que vem. Ó, beijo, beijão, encerro o programa de hoje dizendo aquilo que a minha linda e querida avó sempre me dizia. Luciano, Deus é bom e cuida de nós. Gente, Deus é maravilhoso, vai cuidar de você e de toda a sua família. Até amanhã! Tchau, gente!